Eu vou bangar aí pra você, mano. Cold. Meu Deus. Meu What Deus. The fuck? Que é isso? O que vocês irão assistir no vídeo de hoje, pra mim, pelo menos, era algo inimaginável até então. Uma partida no CSGO com realismo, com física, onde o mapa é destrutível. Resumindo, você joga uma bomba em determinada posição do mapa e ao acioná-la, você simplesmente consegue abrir um buraco na parede. Isso é quase uma Cersei 2. Eu não pensei que um mapa no CS seria possível de trazer esse realismo, mas é. Lion Dodge. Ele basicamente criou um inferno destrutível. Os terroristas nesse mapa começam com um tipo específico de bomba que pode ser jogada e acionada pelo botão. E essa bomba, assim como a HE, tem o poder de destruir diversas paredes, diversos muros, enfim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E, de verdade, é um vídeo que eu acho que só seria possível em um CS futuro, daqui uns 10 anos, mas não. Tá aí, e tá muito legal. CSGO.net. Utilize o cupom DOG para ganhar 40% de bônus. E nesse mês, sorteio de StatTrak M9 Baioneta Doppler Phase 2 com float 0.009 e Karambit StatTrak Aquecimento de Aço Gold Gen para todos aqueles que me apoiarem utilizando o meu cupom. Formulário na descrição. Ó, dá um coverzinho aqui que é GG, é nóis. Tomou agressão. Boa. Ó, vou jogar tudo aqui, mano. Que isso aí, velho. Aí tô indo. Story. Aí é isso. Eu matei o Paulo. Celana. Foi mal. É porque foram várias. Ixi, tem quatro aqui, hein? Aí ferrou. Eu dei uma pinadinha, mas resolvi. Não tá aberto, mano? Não. Tomei, tá tapete. Ó, o último tá tapete, irmão. Pulou já, pulou, tá embaixo. Olha o mapa, mano. Boa. Olha o mapa, mano. Pode comer B, mano. Vamos rushar B. Rusha B, mas não gasta, é. Vamos usar agora, mano, pra segurar, tá ligado? Retake dos mano. Tá, não vou gastar. Vou estragar a granada normal. Boa. Nossa, bota. Aí o barril trava, vem. Eu não esperava por isso não, tá? CT é do pai. Olha os cantos. Quanto aqui azul, que é isso? Tá tudo CT. O último tá aqui também. Eu vou pro Ace. É o papai eco, filho da mãe. Eu ia pro Ace. Sabe um lugar que eu vi que dá pra explodir, eu acho muito OP? Aonde? Ali no meio. Consegue smocar a Xuxa, Paulo? Bora. Smoca a Xuxa, eu vou fazer uma smoke nip. Rapaziada, eu vou smocar a Xuxa, dá cover aí. Segura. Não tava muito bom, agora parece que piorou. Então, eu não molotovei muito bem não, mas não tem problema. Na real, nem molotovei. Relaxa, não come. Para dar cover. Ai, tá meio burro. Sem ser Felipe, você vai morrer agora, mano, que a C4 gritou. Ah, não. Cê... O Felipe já era. Jogou muito. O Felipe já era, mas a gente tem um espaço aqui. Um cara aqui. Boa. Eu tô travado. Tem uma cadeira aqui, né? Tira nela. Não dá, não. Ai, ferrou. Mas tá no plant. Tá na direita, algum lugar. Não tem problema não. Ai, não, esse cara joga. É o Lucas 1, rei da que é outra. Tá cravado em mim aqui, Paulo.
Tá aqui agora? Eu não acredito que esse cara plantou. Jogou, Rian. Tem mais um. A FK não tá. Nossa, será que a C4 destrói o mapa quando ela explode? Eis a questão. Costa. Costa. Eu vou comer esse costa aqui. Peguei. Isso foi um pouco liseta, mas não. Eu consigo sair. Volta, volta. Não consigo sair. Explode. Vamos correr lá. Meu Deus do céu. Parabéns. O que vocês fizeram, velho? Ah, ó, tem tapete avançado. Ele pera, mano. Boa. Tem. Posso plantar? Eu vou plantar pra você, Felipe. Tá. Naquele que... Ah, o cara tá aí. Todo mundo. Jogou. Boa. Nossa senhora. Nossa senhora. Calma, meu Deus do céu. Isso, corre, velho. Ai, aqui. Tá aí. Meu Deus. Você tem que ver a visão de fora aí, é muito zica. Opa! Oh. Ai, tá na areia. O líquido de joga, mano. Galera, compra uma HE todo mundo, 5 HE no carro. 5 HE no carro, vai, sem parar, logo de início. Tá, vai explodir tudo, velho. Ai, eu esqueci, mano. Foi. Jogou muito. Dá nada. Meu Deus. Mano do céu, bela bang. Que isso, quebrou o muro. Eu tô preso no barril. Ajuda. Ai, boa. Por que quebraram o muro? Ó, tem como quebrar o barril quando ele estiver no chão, hein? Relaxa. Ó, smokei CT de novo. Molotovei. Vai, olha aqui. Aqui, Felipe. Acho que dá pra estourar. Estoura a vidraça aqui. Tá. Eu vou te matar, sai. Vai. Quebrou? Ah, mentira. Quebrou. Quebrou, velho. Quebrou meu braço. Banana CT. Banana CT. Comeu. Ai, tá lá também. Ah, ganhamos. Easy. Ganhamos. Vamos no tapete lá, Felipe. Vamos fazer aquela lá de sempre. Só que agora eu vou usar a bomba no final, depois que a bomba já estiver plantada. Puxa, rapaziada. Ó, avançou. Avançou o tapete. Boa, caramba. Vem aí, Paulo. Cuidado. Ai. Pra que isso, pô? Eu achei que eu ia conseguir algo. Ai. Ferrou. Já vai ter que se virar, velho. Que isso? Que isso? O que é isso aqui? Eu vou bangar aí pra você, mano. Meu Deus. What the fuck? O que é isso? Tá, isso não. Você ainda tem o meu, acho que. Eu vou comer na glocada, adaptada. Limpo. Glocado. Mano, que bala foi aquela? Não tá explicado. Ah, não. Que é isso, filho? Parkour, será que dá? Ah, pra você ter outro. Hã? Tem que ser liso. Ó, vocês dois têm HE. Se vocês fizerem HE no mesmo lugar, velho. Tá, vamos. Onde você quer fazer? Quer fazer esse pix aqui? Opa! Aqui. Opa! Que isso? Vamos ficar aqui. Entra aqui. Do mundo aqui. Entra aqui. Ó. Nossa, dá pra puxar a porta ainda. Poderagem demais, aí. É, esse aqui tá meio... Não. Biblioteca. Vou plantar pra vocês. Vocês usam HE lá na parede. Vão ter que usar... Ai, tá no nível. Vai. Come. Medroso. Cima. Boa. Tem CT. Não adiantou muito porque eu joguei tudo errado. Destruímos a B, velho. Ó, plantei. É a última CT, mano. Eu vou ser liso. Falou. Tá CT. Não. Ó, smokei CT, banguei bomb. Planta.
Ó, oh, deixei aqui no chão. Banana vai ter rio, banana aqui. Tem ruim, né? Caixão. Tem CT, CT. Caixão. Talvez eu descobri CT. Ah, eu ia marotar, os caras ganham, mas não tem problema não. Vamos ver de CT como que é. Até onde eu sei, de CT não tem bomba, porque é um artifício terrorista. É o que faria sentido, pelo menos. É, realmente, CT não tem bomba, mas tudo bem, vamos jogar o pistol. Peguei um. Aqui tá cheio, hein, Felipe. Eu vou destruir tudo. Travei. Dois lá, mano. Eu vou comer, tô nem aí. Ai, tá lá. E aqui, aquela bug lá? Cara, eu vou comer, mano, banga, porque, tipo assim, eles vão perder tempo fazendo o bagulho, tá ligado? Aí eles bangaram. Só porque eu falei que eles vão perder tempo. Tudo tá B, galera. Tudo B. Vou matar tudo, pode telar. Tô telando, Felipe. Puxa lá, Felipe. Puxa lá. Eu não tenho flash não, mas tem bom. Massa. Boa. Ó, cravei. Eu tô com você, Felipe. É, pode puxar. É a mesma, hein, guys. Tô dando cover aqui no meio falso, mano. Peguei meio falso. Você é louco, cozinha. Beleza. É só voltar B ou não? Não. Cozinha. Boa. Pronto, meu irmão. No! Dropa, Paulo. Dropa, Paulo. Calma, que os outros pegam. Dropa. Eu vou deixar uma aqui, ó. Só de... Tá, só de camper. Tá ligado? Só de camper. Vamos dominar a banana, que a gente já dá o retake pelas costas. Tem que acabar, vai. Calma. Eu vou estourar o bombe. Ninguém me segura. Sensa. Essa menina solta. Opa, relaxa. Vai, sobe aí. Já tem. Ah, valeu. Ó, Felipe, Paulo, eu sei um pezinho zica, mano. Muito zica. Aqui na base, confia. Ó, Felipe, Paulo, entra aqui. Aqui, ó, aqui assim, ó. Entra aqui assim. É, tem... Calma aí, tem que abrir um bagulho aqui. Rapidão. Ah, peraí. Dropa a M4 antes de morrer, vai, Paulo. Só isso. Que droga, mano. Morre. Vocês são inocentes, velho. Pelo amor de Deus, mano. Meu cliquezinho. Ai, caraca, mano. Tá lá. Dá mão aqui, verde. Dá mão. Dá mão ali pros caras, verde. Mata ele e pega alp. Ah, não. Ele é muito burro. Coitado, velho. Ah, não, ó, só falta outro cair também. Quatro pessoas, acho que o último. É, pula aí, faz um pezinho quadro aqui. Tão comendo aí. Tem um alp aqui, mano. Ai, meu Deus do céu, o que aconteceu, cara? Virou. Se molotovar já era. Vem. Aí. Ela tá lá em cima, ó. Olha ela lá em cima, mulher. Tá em cima. Se molotovar já era, pai. Ai, valeu. Valeu. Tô maroto. Boa, Felipe. Tem bomba já, é aqui na mesmo. Peguei. Vai, marotou. Plantaram B. Relaxa, o retake é nosso. Ó, buguei CT que ser verde. Ai, tá na base. Agora a gente come. Tem aqui já. Boa. Mais um. Tem mais? Acabou pros caras. Ó, tá. Explosivo. Ai, é time. Meu Deus! Você desarmou! Eu desarmei? É porque eu matei o cara, spa. Que bagulho bizarro, mano. Boa! Joga muito. Defil. Eu não sei onde ele tá. Tá aqui. Travou! Calma aí. Ah, espera acabar esse smoke, né? Você acha que eu tenho pressa, Paulo? Nossa! Confia, mano. É isso. Rapaziada, esse foi o mapinha Inferno. Um CSGO, na real, com uma física realista. Enfim, eu achei, mano, muito divertido, achei muito legal. Eu nunca achei que isso seria possível. Pra mim, isso só seria possível, tipo, se a Valve quisesse, ela teria, tá ligado, que lançar quase que uma Source 2, quase com um panorama novo todo do CS. Nunca pensei que um mapa teria essa possibilidade. Achei genial, achei, mano, muito, muito divertido. Ó, vou deixar o mapa aí na descrição pra vocês jogarem, pra vocês se divertirem. Parabéns ao mano que criou. Valeu, Felipeira, valeu, Paulinho. Valeu, mano, mapa muito.
Muito bom, velho. Muito bom, mano. E é isso, guys. Aqui no canal Cachorro 337, todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curte um conteúdo de qualidade, relaxa nas coisas, o canal tá feito pra você. Se inscreva, ative o sininho pra seguir todos os dias, às 14h19 para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, mano. Falou.